with nothing but a stainless on the taco bell. I'm gonna go for all my dogs and for me, they gon' crash out. Next, ain't no real niggas left it like the last one. I'm for real. You got some toe, better stand up. Back against the wall, my main nigga on that pill does. Could've killed him when he crossed me, but then my career done. A lot of niggas talking crazy, you know I don't fear nothing. Everybody strapped in my city, don't feel so safe. My girl bought my dog, she put a bitch in a chain. And I don't see no tears in her face. You know the strong survive. I look at her eyes and feel her pain. I told her I never leave you astray. No one caught, I pull up in this case. Slow. Die for this, can't I lie? No, the way we been sending, no crucified man. Had to leave my side, bitch, it was sick of love. I'm obsessed with the money and hematite. I go get me a bed and I hit the highway. Hey. They say money don't mean a thing, but I'm screaming, fuck you, pay me. They tryna blind me with a smile like a job, but you really wanna take me. I'm screaming loyalty, mean everything, cause all these niggas on that fake shit. These niggas think it's shit a game, but that's the thing. I can't let them play me. You niggas in the way. Tryna look for the pain, loyalty, mean everything. W's Dow deu cala a boca no like. Qual foi, mano? Qual foi? Caralho, eu cliquei errado aqui, entrei no modo Metro Royale e te quitou sem querer, mano. É, do nada, mano. Vou mudar o modo que o João tava jogando TDM. Cliquei no outro modo, te quitei da... do Spide. Eu nem... E aí, Dan, tá de boa? Boa, Welcome to PUBG Mobile. Deixa eu botar esse óculos aqui antes que eu fique cego de vez. Tá, Silvio, mas tô com maior preguiça de ir lá pegar o bagulho pra limpar. Tá pra caralho, mano. Isso. Thank you.
We will be taking off soon. Be prepared. As trocas aqui nas luvinhas, acho que vai dar ruim, mano. Seguindo não, maluco. Rock! Ô, Rock! Rock! Sumiu, velho. Desapareceu. Rock! Ô, Rock! Pega aí, Rock! Tomou um ganho que da patroa já é cedo, mano. Esqueça tudo. Chegou tomando uma já. Bora. Ninguém? Bebezinho. Tomar no cu! Arrumou aí, mano. Ah, fodeu. No meio da água. Porra, tô no meio da água. A internet caiu na hora. Pra mim pareceu que você tava online, só que você não tava seguindo mesmo. Que eu tava seguindo? Não tava seguindo. Você tava on. Gritando aqui, tô seguindo. Três cabos aqui. Ai, ai, ai. Acertei já. Caraca, e aqui não tem nem como subir. Tô na água de Milta Power. Nas águas de Milta Power. Acho que aqui dá pra subir. Vou fazer um resgate. Vou subir? Não, tô tentando chegar aqui na parte aqui que eu acho que dá pra subir.
Que dó. Mark the location. Acho que... I got supplies. Como é que pra tu não ficar sem ela? Tem que chegar lá, tem alguém. Não tinha mais ninguém lá não, mas... Aqui. Tem 2 aí na screen aí, mas tem Twitter também. Hugo Alves compartilhou a live. E Hugo! Compartilhar aí, doidão. 22K3 aqui. Mark the location. Hugo Alves deu cala a boca no like. I got supplies. Josemar Silva deu cala a boca no like. E aí, Josemar? Salve, dedão. De boa, Hugo? Tô, mano. Tem o Arsenal, Manchester te quebrou, né, Hugo? Vai tomar essa paulada. Ah, mas não sabia nem de onde tava vindo mais. Ganhou tanto. Eu peguei a gasolina que tava aí. E aí, Talibã? Uau, dedão. William Blue compartilhou a live. É desvias, Talibã. Vai compartilhar aí, bá.
Partiu lá na região meio. Lá em cima do morro aqui na esquerda. Partido na casinha também. Tem um corte aqui também. Esse aqui é bot. Esse cara aí. Botzinho aqui em cima. Watch out. Caralho, o bot deu drop shot pra matar, mano. Eu caí do bot deu um drop shot pra me matar, mano. Que coisa horrível. E tu tinha marcado, eu não tinha visto ele não. Caralho. Tu marcou em cima dele, eu fiquei caçando ele. Thank you. Cadê o pessoal? Sei lá, mano. A galera hoje tá meio sumida aí, mano. Nem jogando, nem na live não vieram, pô, ainda. Venham só na live. E aí, deu 1% de beleza, hein? O patão tá como? Aqui tem pente estendido, mano. Esse aí da pedra. Então tá como? Eita, caralho. Vamos lá pra frente agora, né? Aqui tem um leve escondido. Aqui é 3x aqui, né? É, deve ter sido mesmo, Talibã. Galera saiu ontem. Galera saiu ontem e foi bom, mano. Tá todo mundo dormindo, mano. Nem apareceu eu ainda. Bora jogar, Talibã. Tá todo mundo com remorso, tô trabalhando. Pra pagar a redívida que fizeram ontem. Casa da esquerda, Rock. João Lucas. E aí, João? Raiz, bolinha de cria, pode não ir. De cá, coloquei a luvinha de dedo aqui. Luvinha do... I got supplies. Alexandre Rocha deu cala a boca no like. Cara, acabou o café. Para, Alex, mano. Bora, Alex. Que de bug. Esse caso aí.
Go! Pegou o quicador, pô. Quicador profissional ele, tá? Pica muito. Quicador profissional. Vamos chamar de novo. Cozinha. Tinha a igrejeira da Juta aí. Tem cara que na direita, na direita, toma aí, mano. Tá passando o Costa aqui correndo também no meio da aberta. Luiz Slime Francisco deu cala a boca no like. Bota o mamute. Aqui embaixo, mano, mais encosta ainda. Thank you. É, tá aí. Tá em cima. Tá em cima, caralho. O cara tá com o meu e-mail. Pera aí, deixa eu fazer. Filha. Fazer a granadinha de novo. Tá, vai subir, ele vai subir. Dá granadinha boa ali, mano, pra pegar ele. Me olhou e me viu. PF. Fzão. Pera, bora dar o likezão e dar aquela compartilhada aí. Alguém vai querer jogar aí, mano? Alguém vai querer entrar pra fazer a boa? Hugo, Play de Portugal, Play Portugalense. Esse Talibã tá doente, Talibã? Tá pálido? Ele tá fantasiado da, da estátua da Havan, pô. Pode crer. Mas agora não quer saber de jogar mais não, mano. Só quer saber de betano agora, só ganhar dinheiro. O cara tá, mano, rico. Quanto que dá, Talibã, hein? Betano tá me falindo, velho. Pô,
o Betânia é maneiro de jogar? Não, tá vai, não entra não, Rock, não entra. Massa, hein, Rock? Não entra, Rock. É massa, mas, cara, falar pra você perde, hein? É, perde mais do que ganha, Rock, sai disso. Não entra, mano. Welcome to PUBG Mobile. Tchau, pra trabalhar agora tem três, beleza. Não tem fone? Mas é tão bom que joga sem fone, velho. Let's fight together. Com a máquina. E aí, Calmazinho, salve, doidão, tá de boa? Oi, fone. Brabo. Manzira. Hugo Brechinha Gamer. Brechinha FPS Gamer. Gameplay. Ah, brabo que tem. Um dia eu quero jogar igual esse cara aí, pô. Pro Play. Sai disso, Rock, que é furada. Falido pela Betano. Que isso, mano. Os caras não acreditam. Eles te dão o dinheiro, aí depois ele toma teu dinheiro todo. Pô, eu cheguei há um tempo jogar naquela Sporting Bet, mas aí depois eu parei. Parei tudo igual. O que você vai perder? Compartilhou a live. Por enquanto, eu tô tudo. Não importa onde você vá, o resultado é o mesmo. Deu cala a boca no like. Ali. Tiane Botelho deu cala a boca no like. Vai, bot. Vai dar direito aqui, mano. Bora aqui, ó. Aí, ó. Sobe um pouquinho, sobe um pouquinho, cara. Thank you. Pega o dragão, vai. Tem um cara aí, Rock. Tem um cara aí, Rock. Acho que ele tá no meio. Tatiane Botelho enviou 10 estrelas. Atenção, preste muita atenção. X1 de Hugo e Saltitão. Ubisoftão, mano. Ubisoftão. Grave, hein? Their vehicle is smoking. O cara subiu no telhado aqui em cima, cara. Mark the location. O cara tá no telhado aqui, ô Dot. Não tô vendo ele não. Peguei. Volta aqui, volta aqui, volta aqui, volta aqui. Ah.
Para o drop lá na base. Cara, agora o cara pica, pode ser. Vai vir outro. Vai. Ó. Morreu no paraquedas, né? Ah, esse aí é primo do show, olha lá. Da Índia. Primo indiano. Deve que trazer o carro pra nós. E de bala. 25, só 25. E tem a lojinha, não? O Grêmio na última hora pagou meu sushi com a aposta marota. Caraca, a mensagem que os caras mandam pra televisão. Ele está o malucão da agiota, pô. Ele tá feliz. Caraca, tu viu essa porra do moleque? 90 mil só, mano. Pegou 30 mil com a agiota, postou na vitória do Vasco. Na verdade, tava 3 e pouco, aí deve ter ganho 100 mil ali, mano. Já postou realmente. Se for coisa de verdade ali mesmo. Ganhou 100 conto, mano. Vai pagar o agiota, ainda vai sobrar uma grana maneira pra ele ainda. Tá boa. Caralho, na moral. Ontem, se eu tivesse com uma grana, mano, eu botava e apostava no Vasco também, mano. Eu já imaginava que não ia dar bom pro Flamengo ali, não, aquele jogo. Ainda mais depois que eu comecei a assistir, aí que eu vi que ia dar merda mesmo. Bora, caralho! Ah, meu Deus do céu. Bora, pô. Bora, mano. Tem cara filmando nós ali. Pô. Viajando aí no carro. Não, não, manito. Quem perder paga 300. E Alex arregou pro Hugo, ó. Arregou pra tu, mano. Tá melhor não, pô? Tá melhor, pô, de gasosa. Arregou, mané. Com aquela peidada. Aí é triste, hein. Aí o Alex não mata, fez juiz ao nome mesmo, mano. Vizinho, vai reta do peixinho. Olha a hora que a minha internet cai, porque tá passando um helicóptero aqui em cima de casa.
Toda vez que passa um helicóptero aqui, cai a internet. Eu não ia regar não, hein, Alex. Ó, logo tu pro play, jogador de screen. Pô, o cara joga screen até no trabalho, de tão comprometido que ele é, mano. O cara na torre. Vem na escadinha embaixo dele. Mais aí. Guilherme Henrique deu cala a boca no like. Guilherme, obrigado pelo like aí, Dudão. Tá tendo cuidado, hein? Passando aí, tá. Tem dois pipinhos ali embora. Real this time. Tomou capa lá. Mamou peito e capa e não morreu, filha da mãe. Ele tá na nega? Ah, tá na nega, tipo. Cuidado. Tem galpão também. I've located the next play zone. Eu não vou dar o pão daqui. Eu vou da direita? Tô. Mas alguém não comeu, mano. Tô passando lá, tomou capa, mano. Passou ainda? Passou. Eu fiquei carregou bem na hora, né? Vou passar ali no galpão. Mais um caindo lá também, ó. Tem mais um lá, mano. Da direita. Mas tem uma dor aberta aqui da direita ainda? É. Tava na negativa? Entendi. Acabou de cair um cara aqui. Tem dois no galpão da direita, caiu um cara ali e tem um da negativa. Drop. MK no drop. E aí, Lopes? Tá chorando ontem aí, pô. Uma macetada do Ituano. Quem tomou? Santos. Ah, por isso que a gente tava puto. Isso.
Ah, mano, eu tinha o dragão e o dragão sumiu. Não é esse cara aí, não, hein? Chegou aqui, vai salvar o parceiro dele aqui, ó. Tá deslocando. Alex, vai tomar no cu. Joga o smoke que eu vou botar. Smoke me! Calma aí, pô. Tá me macetando aqui, pô. Fiz uma aí, mano. Olha o cara aqui. Tô te vindo, mano. Meu Deus. Uma coisinha aí, não, Rock, pra fazer pra frente. Não tem, não. Dois caras aqui ainda. Tô vendo o galpão e um por fora ali ainda, Deus. Tem um aqui atrás da casinha aqui, ó. Dentro da casinha. Tá fora. Ele dentro da casinha. Porra, filha da puta, cara. Tem, mas tem um lá salvando o cara lá da casinha. Eles param, então. Enemy spotted. Aqui, ó. For real this time. Pegou fogo ali, não? Não. Eu acho que o cara tá dentro do, do daquele quartinho. Ai. Pega aí, Talibã. Mais um dentro da casinha. Mais um. Ele tá aqui comigo agora. Falta que tá aqui comigo. Eu vou voltar aí. Tá. Tá do lado de fora aqui, mano. Watch out! Do lado de fora. Embaixo. Dá pra voltar aqui ainda. Eu volto. Segura aí, mano. Morre, não, cara. Sem fone é triste, Hugo. Dá não, mano. Lado demais. Tá jogando mais não, Loto? Parou, pô? Davios Lucas Silva deu cala a boca no like. Arcanjo! Olha Arcanjo aí, ó. Arcanjo também é santista, pô. E aí, Mendonça? Salve, dedão. Ah, pode crer, vi tua mensagem ali agora, ô Lopes. Ele tá onde, Talibã, mais ou menos? Tá dentro. Reginaldo Nunes deu cala a boca no like. Dentro do galpão ainda? Dentro, em cima. De qual galpão? Mark the location. E o som da nascendo deu cala a boca no like. Valeu, Wilson. Obrigado pelo like aí, mano. Ele tá em cima aí? Tá em cima aí. Passou pra casinha do lado. Ainda veio aqui e pegou minha grossa ainda, cara.
Piranha pegou minha grana. Não sou meu livro todo. I got supplies. Politicar pra aqui. Tem que politicar. Um colete 2 ou 3 aí perdido. Deixei a grade, deixei a. Deixei a grade aqui. Alguém quer 6x? Não, acabei de achar aqui. Tem 24 aqui também, se quiser. Primeira é, mano. Perdi o meu. Pegou ali, sei lá. Esse planejamento voltou. Rabo de rei. Cara, mano. O que você tá falando? I'm summoning a vehicle. Ah, onde tem mira? I got supplies. Tem um aqui, pô. Daquela qualidade maior que o Flamengo, toma vergonha aqui, ó. Tá certo. Tá falando do Santos mesmo? Como que é a parada? Certeza? Bacana eles falaram que o time. Que não é pra falar do Santos, não. Daquela qualidade maior que o Flamengo, fazer uma vergonha daquela contra o Ituano, tomar 3x0. Tudo normal em São Paulo. O maior venceu, Arcanjo. E é isso, pô. Caraca. Pô, enquete, real. Sensação que Vitor Pereira não analisa adversários. Cara, isso é real. Bizarro. Ele só vai jogar, pô. Pega lá, bota o time e foda-se. Joga aí. Se der certo, deu. Se não, parece. Parece, real, real. Faz a mesma substituição em todo jogo e joga do mesmo jeito. Certo dando errado. Eu só não entendi, cara, a parada que ele fez. Ele tirou o Everton Ribeiro, o cara que jogava na ponta e tal. É o cara lá na escola aí, mano. Era o telhado da piscina também, mano. Vou parar atrás aí. É muito ruim pra dirigir, moleque. Ganharam não, mano. Só vai ganhar. Calma, já. Dois caras aqui em cima. Vai ter gente. Aqui na escola também. Uma sequência já boa ali. Vem cima. Não tô de parar de bugar aqui e me ajudar, mano. Eu consigo jogar, mas tá foda aqui, mano. Você tentou fazer o que, Talibã? Ah, tá. José Alves, eu calo a boca. Help! Ah, que mentira, velho.
cu! Ô, filha da puta! Tem um cara que pulou. Tá salvando aí. Ah, vai tomar no cu, cara. Essa porra desse Homem-Aranha não funciona. Cara, tem que ligar. Pode cair um no aberto. Mamou também, irmão. Os caras da casinha lá agora. Será que tava na merda, tinha nada. XADX, Vlad, bem-vindo à família. Valeu, Vlad, obrigado por seguir, seja bem-vindo. Bem-vinda. Rock. Tá saindo de carro lá, ó. Aqui no aberto ali, ó. Caralho, 3 step, 4? Porra, e capa ainda pra derrubar. Puta que pariu. Caralho, de falido, mano. Tá bom. O dragão é um. Não. Cadê o rebelde? Três caras ali, mano. Três lá, nós dois e mais dois aqui embaixo aqui, ó. Já vi um na casinha. Os dois estão na mesma casinha, só que tem um de adepto. O cara tá aqui embaixo, louco. Enemy spotted. For real this time. Help. E aí, Fernando? Salve, doidão. Merda. Só vai de boa? Já tá vindo aqui, mano. O cara lá embaixo tá de AW. Já tá vindo aqui, tá de dragão. Ferreira deu cala a boca no like. Mano, aí que eu falo. Se eu faço isso daí, eu morro de queda, mano. O cara não morre. O maluco veio rapidão. Parou com o dragão correndo pra caralho e não morreu. Aí eu passo daí bem mais devagar ainda e perco minha vida inteira, mano. Ah.
Ai, bosta, meu irmão. Tô jogando com a sua essência. Essa merda tá trocando toda hora, caralho. Direto, mano. Tá trocando. A essência trocando toda a vida. Aí, foda. Pode ir aí, quem quiser jogar, mano. Só bora. 4635708. E aí, Joelson? Salve, mano. Pode, claro, pode. Entra aí, ó. 4635708. Uma vaguinha aí, mano. Vai entrar aí, vou esperar aí. E aí, Henrique? A curação mede mais uso e depois volta no personalizado. Mais um. Rafael Fernando deu cala a boca no like. Assim está toda zoada, mano. Todo dia eu mudo essa porra, mano. Todo dia eu Eloísio Braga deu cala a boca no like. Eloísio, olha o brabo aí, mano. Rafael Fernando, bem-vindo à família. Rafael, obrigado por seguir aí, mano. Seja bem-vindo. O Scorpio tá lá na casa do caralho de novo. Ai, ai, ai. Vai, pô. O China vai ouvir tudo pro BR? Por que, mano? Welcome to PUBG Mobile. Pô, não, cara, me segue não, cara. Pula aí alguém, cara. Ô, merda de pular, cara. A internet tá na merda hoje. Good luck, mates. Meu MS tá batendo toda hora 100, 200. Na Europa? Eu tô na Europa. We will be taking off soon. Be prepared. Tô louco, nós temos com o pastorzinho. Agora pro PV.
O cara regou pra tudo. Regou na mão. I've located the next play zone. Awesome. Vai ter cá de lá aqui, quer ver? Thank you. Olha, eu tô puxando pra cá, tá ligado? Matheus Andrade da Silva compartilhou ali. Matheus. Matheus Andrade da Silva deu cala a boca no like. Awesome. Outro mesmo pra cá, mano. Onde eu tô aqui no corredor? Opa. É aí no meio. Ó, tá ali em cima. Calma aí, acho que é. Head toward this point. Aqui, ó. Mas é no TikTok. Mas é no TikTok. Não, pô, ele caiu, ele caiu. Head toward this point. Tá perto aqui. Tá comigo, tá comigo. Você, mano, calma aí. Oito aqui, se eu fiz. Awesome. Mark the location. Olha os três aqui. Mark the location.
Fala, Luffy! 4 horas de live? Não, mano. Não, mano, é porque tu tá entrando no horário da live, mano. Da hora que eu tô. Tá bom, bonito? Dropei ali, mano. Rock pegou, acho. Aqui. Eu peguei não. Eu peguei aqui, pô. Vem, tá querendo? Meu. Talibã, Talibã, tá. Opa. Não, é você, número 3? É o 3. É. Bora. I'm summoning a vehicle. Se alguém tiver bala de 7 na vez sobrando aí. Eu tenho aí, mano. Vou dropar pra você. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo confirmar o nome dele. Alguém me queria alguma MG3 aí? Eu consegui trocar. Beleza, que dá sem trabalho. Os T4 é esse de mansão. Olha só o nome desse mistério, caralho. Pressão no mistério, caralho. Mistério de mistério é merda. Ele esperou que ele ia fazer alguma coisa que preste ainda, por favor, pelo vivo. Ah, velho, assim, o Flamengo tem dois tipos de problema. Jogador acomodado que não se adapta. Bug passando na direita aqui. Watch out! Passou um bug pra direita aí, Turinho. As casinhas de baixo ali. Provavelmente o maluco vai estar no telhado do triplex. O cara tinha que chegar o Sampaoli, mano. Eu queria o Sampaoli no Flamengo. Awesome. Vi sim, pô. Vê treino do lado aí. Awesome. Os caras não tinham quase nada. Eu tinha pegado mais. Joyce drop. Pereira compartilhou a live. E aí, Joyce? Joyce Pereira deu cala a boca no like. Bom dia! É pra estar indo banho e lavar a louça? Ah, para, cara. Liberdade ao amigo talibã. Tá requisitado aí. Não, tá lá. Tá na árvore, mano. Ou... Ali, né? Pode botar lá.
tá mirando o cara aí. Tropecei na pedra. Essa pedra balança. Lá no prédio lá tinha ativo também. Né? I got supplies. Para, cara. Dirige aí, mano. Dirige. Bora, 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 pô. Tô de MG3, mano. Vai, vai, dá. Dirige, não sei dirigir, não. Tem uma carteira ainda, não. Não, não. I've located the next play zone. O carro pra nós aí. I'm summoning a vehicle. Aqui já foi, já. Você pode passar um burro lá embaixo, tá? Traz a escola, né? Quer que eu vai? I got supplies. Awesome. Não é, Alex? É triste a vida, pô. Complicado, pô, complicado. Pegou o carro. Caralho, na hora que eu joguei o Miranha, mano, morri no alto. Thank you. Aquele vídeo da bala. Não foi lindo, né? Esse cara é competitivo. Que brabo, mano. Das brabas. Geladeira Electrolux Seminova deu calo. Pois é, né? Não teve jeito, Luffy. PF. Agora eu sei, tudo faz sentido. Quem esquema ali? Quem esquema? Geladeira Electrolux Seminova compartilhou tá ali. Qual foi a geladeira?
Temos morrer em 3, 2, 1, reflex. Watch out, mano. Eu tô tomando tiro. Para aí. Tomando de longe, mano. Awesome. Olha uma casinha aqui da frente. Aqui. I've located the next play zone. Passando pra cá. Caralho, na hora que foi. Marcar o tom. Você. Tinha três caras aí, mas eu só tinha visto um. É pisão. Esse grupo me deu bom só porque eu tô compartilhando a live. Tem a galera que tá tomando um bloquezinho, mano, porque tá compartilhando. Tem a galerinha. Só você não, mano. Ai, tô por fora, mano. Café. Eu tô sem vida. Help! Por oito tá sem vida. Tentei fugir, mas não consegui. Pino! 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 E alpinas, né? Vou pegar um biscoitinho do meio. Alguém vai querer jogar aí, galera? Ricardo Macedo compartilhou a live. Ricardito. Ricardo Campeiro. Ricardo Macedo deu cala a boca no. Meu, Talibã. Boas tardes. Bom dia, Teis. Tá de boa, brava? Aí, ó, com a de mim, mano. 36. 37, 10, 84. Bora. Vai dar teladinha não, pô. O maluco vai jogar. Nossa, nós, né? Joga e joga. Tá bom, mano. Tá bom, mano. Agora tem que acabar, né?
Dá pra fazer o carnaval, ficar no carnaval toda a vida, né, mano? We will be taking off soon. Be prepared. Você tá pulando, hein, sub 10. Sub 10. Ah, eles, porra, chapa, mano. Chapa todo dia, toda hora. É, não, Xerecrio. De vez em quando só, mano. Tá controlado. Controlado? A patroa controlou? Lógico. Não sei que tá se controlando. Não. Eu mesmo, é quaresma, né, mano? E depois quaresma. O homem volta quando? Volta boladão. E aí, Dani? Só depois da Páscoa agora, mano. Você tá minha rude? Aí, mano. Agora o cara tá de boa agora. Olha. Quem diria? É só de buenas. Awesome. Chegaram, manito. Olha o Rock dá-lhe no amendoim, meu irmão. Foda-se. Thank you. É picolé. Bom, picolé de amendoim, né? Não, chocolate. Valeu, valeu, Dani. É nóis, mano. Tamo junto. Obrigado aí, mano. É que dá pra responder, a gente responde, pô. Às vezes a gente foca tanto na play aqui e passa um comentário outro despercebido aí, mano, mas... Tem que dar uma moral, né, pra galera, pô. Galera fortalece. Fortalece também, né? I got supplies. Barulho já de quantos dedos, Dani? Joga com quantos dedos, meu? A dois mochila três aqui. I got supplies. Um jogo de três dedos. Tamo junto, menor. Poderia repetir o que você falou? Tamo junto.
3 também, pô. Não pode botar a mão aqui. Aqui do cara. Receba-se. Receba, caralho. Ah, é, pô. Tem que contar pro Ricardo, né, mano? Ô, Ricardo, tu perdeu, pô. O Kikador deu uma regada pro Hugo. Joga com três dedos. Então, mano, essa rua de mim aí. Não, tô falando com outro menor. Essa rua de mim aqui, ô, Dani. Eu jogo com cinco, mano. Dá pra tu jogar com quatro dedos também, mano. Vou jogar com quatro dedos, só tu ajustar ela um pouquinho. A pergunta que não quer calar. Como é que segura o iPad? Segura? É. Segura com os três do dedo, né, mano? Apoio. Vai assustar o menor. O aparelho é muito grande. Grandinho, pô. iPad, né, mano? Awesome. Mais polegada, pô. Eu tô perguntando bagulho na moral, Rock, tá zoando. São 11 polegadas. Mostrar? Aí, porra. Aí tá pedindo pra mostrar, Rock. Aí, porra. Agora o Rock vai te zoar, né? Aí, porra, agora tá acabou com o cara, mano. Viu que era grande e pediu pra mostrar. Ainda pediu rindo ainda, Rock. Pediu pra mostrar dando risadinha ainda. Bora desce, começou a semana. Aí o Rock se amarra, pô. Não é nem sexta-feira. Pô, segundou de manhãzinha, não tomou nem o café ainda. O cara tá querendo ver, oh. Porra. Viu que o aparelho é grande e tá querendo ver, mano. Porra, Rock. Caralho, que imbecilão. Tu joga com 10, Lucas? É pica mesmo, meu. Muito vacilão. Lá ele. Agora já era, pô. Já entrou, Dani. Já entrou já, mano. Não adianta falar lá ele mais não, mano. Já era. Já foi. É o carro batido no revive, hein? Aqui vai ter cabo. Tá querendo ver o aparelho, pô. O cara perguntou se é grande, eu falei que era.
cara pediu pra mostrar, mano. Esse papo tá ficando cada vez mais louco. Opa. Do carro, querido. Não vejo o Costa, mano. Lá dentro da cidade. Enemy spotted. Enemy spot. For real this time. Finalizou daqui, né, tu? Finalizou daqui, né, tu? Foi, mano. Tudo aí de baixo aí, rapaziada. Peguei. Mais um lá, ó. Do outro lado. Watch out! Awesome. Conhecido também como Dudu. Eu queria comprar um 8x pra mim. Na lojinha. Mas já custou 19, pô. 19? Será que ficou, mano? Cadê? 12. Que dinheiro isso, velho? Opa. Já deu, já. I got supplies. Deve ser. Você chegou aí lá pro lado dos prédios lá, Xericá? Não, mano, fui não. Vou passar lá agora. Vou passar lá. Não. Caramba, troquei uma Coma de 8 pelo Major do Anjo. Bora. Pô, dropa essa. Tu comprou a WM? Não, pô. Eu ganhei, eu consegui trocar. Consegui trocar. Trocou, pô. A Coma de 8 pela W. Dropa aí só pra pegar, só pra fazer missão. Rapidinho. Awesome. Não. Não, toma de volta, cara. Me dá a minha arma. Não gosto de jogar com essa porra, não. Ah, a gente tava fazendo missão pra... Aí, a missão só de pegar, awesome. Só, pô. É só de pegar. É só de pegar. No Super Ed não tem gente, não, mano. Rock as suas missões.
Porra, mano. Ah, ele queria só pegar mesmo a da Blank. Só pra pegar. Eu achei que era missão pra mim. É só pra pegar. Pra matar a da Blank. Não tem ninguém também não. Pra mim, que ele tava dentro do buraco ali. Porra, também é isso, né? Apareceu, não apareceu? Apareceu. Tomando tiro aqui da esquerda, mano. Sei da onde. Aqui na árvore, aqui, ó. Marked a location. Abre lá de baixo. Cadê? Na direita do... Quem corta comigo? Foi, já foi. Mamaram. Tem grosa aqui. I got supplies. Carro. Opa! Tá roubando seu carro, mano, acredito. Opa! Tá merda. Matei um aqui. Oh, esse daqui já acabou a vida dele. Head toward this point. Bota de Watch out. Awesome. É, ela parou na pedra. Caralho. Deus, snipers aí. Vou dar uma passadinha lá pra você, Joguei 3, mano. Watch out! Olha essa smoke skill.
Awesome. Eu senti um tiro em vão na minha cabeça. Eu não sei de onde, mano. Faz o smoke. Atropelou aqui, pô. Como? Ele fica quase me mata atropelado. Tá ficando aqui desesperado, mano. Thank you. Não, o cara tá deitado aí onde eu morri, velho. Tá. Tem granada aqui agora. Tem que ir aqui, mano. Tomou muito. Que susto, velho. Eu achei que o bicho era o cara. Mais um pra baixo aqui ainda. Pô, esse tinha tomado pra caraca. Voltando. Essa bota vai ser minha última, eu tá acho. Tá aqui embaixo. Ok. Boa. Faz uma granada ali, menor. Eu tinha matado esse cara aí, quanto foi aqui do outro. Awesome. Eu quero o cara da barra. Tiro pra trás aqui, né? Dois cabos. Opa! Acho que esse cara é o. Help! Não. Head toward this point. Aqui, ó, tira a mata ele. Boa. Deu cala a boca no like. O cara dando tiro mais longo. Ele matou? Valeu, rapaz. Falou, tô saindo aqui. Valeu, cara. É isso. Em vez de alguém passar no canto, eu sou muito confiante. Meu amor. Nossa, caralho, calma. A última safe já. E aí, Lucas, bom dia, bravo. De boa? Se tem um papel colete aqui.
Nem fudendo. Atrás da porra do carro. Olha onde o cara matou o mundo. Atrás do feno, mano. Ai, ai. Destreza. Uma vaguinha aí, galera. Alguém vai? A gente saiu aí. Acho que também saiu, né? Tem duas vagas, na verdade. Se quer jogar só uma, ele vai trampar, eu acho. Vou de novo em solo. 4637-8764. Welcome to PUBG Mobile. William Gouveia deu cala a boca no like. Deu pro like, William. Muito doidão. We will be taking off soon. Be prepared. Thaís Barcelos deu cala a boca no like. Olha o Horus novamente. Hã? Olha o Horus. Novamente de novo. Mata ele fazendo live. Mata aí, mano. Mata aí, mano, que ele é fraco esse cara, mano. Ele vai pular, ah, meu. Ele vai pular. Mas é fraco, mano. Fraco, senhora. Clica. Não vai pular, Ors. Não vai pular. Vai matar é o colo, filho, mano. Tá duro aí. Ai, que delícia. Pode vir. Coloca teu nick, mano. Pra saber a hora que eu morri pra você. Ele já pulou, mano. Pulou onde? Que ele tá atrasado pra caralho, hein? Que linda, ali. Boa laço. Pô, maluco miserável. Antes acertou aquele chute, mano. Cara! Tá um pouco atrasado, graças a Deus.
Tô na direita. Quando o passo do cara tá aqui, eu não vejo esse cara, mano. I got supplies. Tem um aqui, ó. Enemy spotted. For real this time. Colete sem capa. Tá bem na escadinha aqui, ó. Sem colete. Ah, sim, sem dois capa. Também. Sim. Cadê muito nesse cara ainda? Danilo R. Rodrigues, deu cala a boca no ar. Chama esse evento aqui, ó. Ai, Danilo! E aí, bravo, sai de boa? Ah, caralho, como assim eu não acertei esse tiro de 12, moleque? Acertou, mano. Eu só não morri mesmo. Eu acertei. Tanquei mesmo de tudo. Onde é, Rock? Tá aqui embaixo. Os dois? Peguei os dois. Tá achando que é Need for Speed essa porra? De carro aí pro lado do outro. É, tem vaguinha, mano. Tranquilão, só de boa. Entra aí, jogar o código aí, tu entra. Acertou, só não matou mesmo. Não sei como também, mas não matou, mano. Deu uma dosada bem no peito. Vou escapar um tanto. E agora que eu tô de folha, escapar três, se eu tomar uma dosada, eu morro. Vai entender, né? Tem uma holográfica aqui, mas já tem não. Já. Carro. Achei assim no evento, mano. Okay. O que passa na cabeça deles? Tá com o último arrozinho.
andar de bike não, irmão. Eu tava montando a bikezinha, mano. Ele montando a bike. Pra fazer exercício. Pelo menos carro a gente tem pra caralho aqui. Bora dar. Ela não tava full vida não. Bateu, viu? Mas quando o cara chegou, eu tinha dado um cheiro, não sei se pegou no carro também. Angela Paulino deu cala a boca no like. E aí, dona Rô? Rosângela Paulino compartilhou a live. Tá de boa, dona Rô? Fala aí. Hã? Se tiver atrapalhando, avisa, tá? Vai ter obra aqui, aqui no prédio. Bora. Dá uma capotada de sinistro.
Virou um dragão. Agora a gente pega ele. Vai vindo pra cá. O dragão foi embora. Aqui em cima aqui. Watch out! Vê se morre aí. Aí morreu, mano. Ah, vai tomar. Depois ele foi embora. Pra... a casa. Casa inteira. Watch out! Nossa, tem três caras aqui, velho. Tem quatro? Cara. Quatro caras, mano. Los manitos, camperitos. Acabou de acordar? Tô louco. Isso são horas, dona Rua? Nossa, a dona Rua tá preguiçosa. As horas que essa mulher acorda, mano. Esse Ricardo tá dando uma canseira nessa rua, mano. Vou te falar, hein. Alguém vai jogar? Vai jogar, dona Rua? Eu acho que ele vai jogar. Tô perdido ainda. Ele saiu, pô. Ele quitou, não. Aqui tá uma, joga outra. Foi aquele cara, foi demitido, pô. Oi, mano. Foi demitido, pô? Não, é pra agora, uma hora. Agora, uma hora. Falta uma hora pra caralho ainda pra dar uma. Pois é, aquela hora eu tinha ido almoçar. Bora. Ló também não vai, dona Rô também não. Então, dale. Welcome to PUBG Mobile. Got the Quadra Elimination Medal. Já é, dona. Tá, o Flamengo perder quarta-feira, o Vitor Pereira é demitido? Mano, pra mim ele não tinha que ser nem contratado, quanto mais demitido. Moleque, você quis ver o Sampaoli, cara. Eu concordo com ele desde quando falaram o nome dele, mano. Pois é, mano, não tinha sentido nenhum, né? Mano, fazer o quê, né? Tá um doido? Fogo no rabo de trocar de técnico quando tá ganhando do caralho. Se tivesse que apostar ontem, eu tava ferrado. Certeza que eu ia apostar no Manchester e no Flamengo. Não, eu, se eu tivesse com ganho, mano, eu tava doido pra apostar ontem, eu ia apostar no Vasco. Primeiro é vir pra base aí, seu merda. Eu ia fazer dois jogos, cara. Eu ia apostar no Flamengo, agora eu ia apostar no Vasco. Eu iria apostar no Vasco, porque eu tava sem grana pra botar lá pra apostar. Não, eu ia botar e apostar. Mas você ia jogar no Liverpool ontem? Eu jogaria no Liverpool também. Nossa, eu acho que não, mano, no Liverpool... E Vasco. Puta merda, eu ia perder dos dois. Ah, mas não é porque, porra, mano, o Manchester, velho, eu não confio muito no Manchester, não, mano. Mas às vezes veio até que eu não ando bem, o Liverpool tava mal, né? É, viu? Mas assim, é aquilo também, é clássico, né, mano? Lógico. Viu? Nesse tipo de jogo, você tá pulando, hein, Chico? Aham. O jogo daquele ali, eu não apostaria no Manchester, não. Querendo dar a cara do Liverpool também, né? Botaria Vasco. Alessandro Rodrigues deu cala a boca no like. Chegou o streaming. Zezé. Mano, pô, cara, um chute desse o cara não acerta nunca mais na vida dele.
Alessandro Rodrigues compartilhou. Se ele tentar sem ver, mano. Caralho, mano. Não morreu porque eu tava sem vida, mano. Vou pra caralho. Tem um nocado na direita aí, mano. E tem mais um aqui na merda. Falta dá pra eu chegar aí ainda. Ai, ai. Papo, Zezinho. O brabo. A lenda. Depois do Nandão, claro, porque Nandão é a lenda master. Lenda pro play. É, pô, tem uma vaguinha, mano. Tava aguardando essa vaguinha aqui especialmente pra você, porque a gente sabia que você ia vir jogar, mano. Aí eu falei, não, pô, essa vaga aqui é do Zezé, mano. Vai entrar. Vou deixar aqui que o Zezé vai chegar aí. Tá onde, Xericão? Vai entrar. Eu tô tomando granada igual o bobo aqui, mano. Não sei cadê esses caras. Tomei umas três granadas aqui. Logo, logo eu cheguei. Pegou onde, Xericão? Pegou onde? Help, help! Ai, não é possível. Peguei lá no fundo, mano. Tem um squad full que acha ainda, velho. Help! Olha isso, velho. Pô, Manito, já que vocês dois morreram, eu vou pular nesse evento. Essa rota passa aí, mano. Podia ser não passasse aqui. Fernando já deu pela boca no Mike. Falou na lenda? Aí, falou na lenda. Em cima do telhado, o maluco tem que estar. Aqui, lugar. Já voltou já um já. A varandinha do outro lado. Nas vaguinhas, Manito Nandão, Manito Nandito. I got supplies.
Vulgo Nandinho. O que ele chama de Nandinho? É o terrorista. Meu bravo, uma cachaçinha mineira. Nossa, menino. Yo. Matou lá atrás, lá, tá? Dá uma macetada nele. Watch out! Watch out! O cara é agora em cima, ó. Thank you. Deu cala a boca no like. Ela tá nessa casinha aí, Xerica? Ela pegou. Bloqueei ele, mano. Não sei se tem mais. Tomou café já, Andon? Só um minuto. É O cara voando de balãozinho aí. Um homem. Não dá pra mirar nele. Virou. Andão deu aquela macetada ontem, Rock. Qual foi? Falou que acabou de chegar em casa, porque dormiu na casa da mulher ontem. Que isso, tá levinho. Chewbacca renovado. Mano, o moleque entrou em campo ontem, foi só golaço, pô. Pensa tudo. Porra, Nandão. Esse futebol aí, Nandão, que é o importante, cara. Só golaço do Nandão. Joga e joga.
Ah, tem um maluco lá na ponta lá, mano. Ih, tomou uma macetada. É aqui hoje, né? Ah, no telhado da casa amarela, mano. Papo. Fabrício Postigo compartilhou a live. Valeu, Fabrício. Obrigado por compartilhar, mano. Pô, humilde. Joga e joga, Nandão. Crack da rodada, pô. Não. Leo Jefferson, obrigado pela rosinha aí. Marked a location. Tá também passando lá agora. Descendo aí para as casinhas. Foi direto. Lá na casa do caralho, velho. Fabrício Postigo deu aquela boca no like. Marked a location. Lá embaixo. Marked a vehicle. Ah, que eu tinha visto. Tá passando por trás aqui da galpão. Tá aí, mano. Acho que o Elon Musk tá de brincadeira. Tem que ter um maluco duro na frente. Se tiver, tá errado, mano. Eu vou mandar. Ui.
casinha lá em cima. Mas vamos por aqui, Rox, também. Aqui tá salvando, bem atrás aqui. Tira na, no cantinho da parede. Tira aí. Tira no cantinho da parede aí. Sim, mano. Daqui pegou o dragão, ai, morri. Pegou o dragão, ai, morri. Tem um maluco de dragão aí atrás. Tem um maluco de dragão. Galera aí pra frente, né? Finalizou daí? Eu acho que eu vi o dentro da casa. Beirado do telhado, peraí. Azar. A pedra tá aí já tem um tempo. Sai dali não, miserável. Tá direito pra pedra ali. Caramba. Caramba. A Rose conta play, Rock. Falou que confiava. Toda rua. Pode botar a culpa nela. Zicou o cara, Rô. Zicou. Zé e a lenda Nandão. Culpa da Rô. Culpa da Rô. Deram uma pra nós aí, Rock. Já. Valeu. Foi ele que o cara tava lá, pô. Aí tem um cara na direita da pedra. Ele olhou e tinha dois, pô. Um em cima também. Além do que tava na direita, tinha outro em cima. Aí foi F. Oba! Oba! Caralho, tem três no squad que dá retorno agora, mano. Puta que pariu. A live do retorno agora. Esqueça tudo. Nandão, Zezé e Xericão. Os três da retorno, mano.
falar A, vai repetir, vai falar o... A vencedário todo junto. Entra na pele. Pois é, eu tinha visto o cara que tava na direita, pô. Grupo da pedra. We will be taking off soon. Be prepared. Be prepared. Olha o Xericão aí na área. Fala, Natal, como é que você tá, mano? Beleza, mano? Sumido? Bebendo muito, Natal. Também cansou de morrer pro Daut? Como é que não cansa? Cansei de morrer pro Daut e matar você, Zezé. Alguém tem que morrer, né? Alguém tem que morrer. Zé Costinha, no, de frente você não clica. Ih! Emerson rasteou, cala a boca no Mike. Abanandão! Tô igual tu voando, Thank you. Desgraça da mira desceu todinha, eu tirei no chão, mano, na hora que eu pulei. Aí, Nandão. Tem cara aqui também. Vixe, tá cheio de cara aqui, Nandão. Olha que a nossa rota não vai dar saída. Barracão tem também, barracão tem dois barracão. Barracão tem. Tem um aqui, ó. Essa rota vai nada a ver com isso aí. Vixe.
pegar um carro que desse lá, Dalt? Tá? A gente já pega aqui. Pega aqui. Cai. Lucas Teixeira compartilhou a aqui embaixo. Por aqui embaixo. Por aqui embaixo. Por aqui embaixo. Poliana que tem no revive. Acabei de achar o carro, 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 acabei de achar. Vou pegar ali então aí, mano. Vamos aqui também. Ficar em cima do evento lá. Tem cara aqui na torre. Tem duas costas, pegou você, né? Pode. Chegando aqui já. Elvis Marques. Matou, Francisco. Duro do caralho. Tem um de DBS lá na onde que matou eu lá. É atrasado, né? Abre pra ser nervoso. Ué? Pode ficar no lazer. Pelo menos dois. Tudo bem, Francisco? Tranquilo, mano. E você, como é que tá? 2-3.
Gabriel Xavier compartilhou a live. Gabriel Xavier deu cala a boca no like. Isso, moleque. Use contra use. E o cara ganhou ainda. Sabe, Mohamed? Tô de boa, manito. Boa noite, mano. Aí é noite? Good night. Quem vai jogar aí, galera? Pode vir aí quem quiser. 639-36-12. Só bora. Bora, dali. Deveria, Mohamed. Não matei, mano. Ele tava sem vida. Tinha pouca vida, acabei morrendo. Alguém vai? O Rock vai, o Rock vai. Vamos ver se o Google vai. Se o Google vai. Nem tava aqui. Escutei o barulhinho de longe. Verdade, velho. Cracudo, tipo cracudo. Opa, calma aí. Vamos chamando. Vamos chamando ali, pô. E ali que estamos chamando. PUBG Mobile. Tô drogado. Cadê a dona Ru? Dona Ru tava aí até agora, o Mohamed chegou, a dona Ru sumiu. Que triste. Off soon. Be prepared. Be prepared. WS bem ido compartilhou a live. Dale, quer dizer que não andou ontem, porra, foi jogar fora de casa. Clássico. Partida clássica ontem. Jogo fora, porra. Jogo fora. Cabo, mano, é tenso, hein. Final de campeonato. Mas e aí, ganhou ou não ganhou, pô?
Três pontos, mano. É dentro. Porra, foi amistoso ou foi valendo o título? Ué. Final de Champions League. Aí. Nervoso. Não, nervosão, pô. Brabo. Lenda. I got supplies. Ninguém. O bicho é fominha, cara. Tá com o cara no meio aqui, mano. Que arma roubada do caralho. Watch out! Segurando também. Watch out! Sai do ringue aí. Mark the location. Ele vai dar um estádio no ringue. Tudo junto, pô. Se a lenda morrer, pô. Aí é grave. Vai dar pra chegar aí, hein? Vale, né? Thank you. Não correndo ali, não tinha não. Não sei, Douglas. I need a scope. Tiver ainda tem um mirar. I got supplies. Deixa ele andar. Anderson Bruno compartilhou a live. Inclusive. Anderson Bruno deu cala a boca no like. Watch out! Pois é, o Lopes tá te procurando aí, mano. Falar que o lituano dele amassou o Santos. I got supplies! I got supplies! Hoje à noite?
Já é francês. Meu brother, rapaz. Elvis Marques compartilhou a... Bora. Pegou o dragão. De dragão. O carro aqui na frente também, se quiser aí, mano. De dragão. Enemy spotted. For real this time. Enemy spotted. Tá ali no aberto. For real this time. Atrás do... Marked a location. Dá um convênio aqui, tô salvando o Nandão. Veio na fome. Eu ia fazer. Oh, apareceu que nós tava lá no começo. Quando viu, eu já tava aqui dentro da casa. Thank you. Nossa. Thank you. É um jogo bom, um jogo novo, não. Bom, Pô, a galera tava pensando de loot mesmo, de loot mesmo. Três aí, ó. Cara caindo de... Paraquedas.
Coitado, coitado. Maluco de paracada na reta do... Paracada na reta do... Torre d'água. Da torre d'água. Quase de dois. Quase de dois. Eu acho que tem um ali, na, que pedra, tem um ali na pedra, Nandão. Foda as pedras. Enemy spotted. For real this time. Peguei mais dois, mano. Um rolezinho de quatro. Cadê o que tava vindo aqui? I got supplies. Quem tá com dragão aí? Quem tá com dragão aí? Acho que é o Zezé. Vem aí, bora. Um drop lá em cima. Marked a location. Zezé, piloto de dragão. Fala, Rayan. Tá com pontinha, mano? Aprendeu ainda? Carne! O que acontece? Matou o Nandão. Pô, cara, quer me botar pra dirigir? Eu 200 GMS, eu nem vi o que eu tava fazendo. Eu nem vi pra onde eu tava indo.
Tá lindo. E ainda vi que atropelei um cabo aqui. Agora como eu nem sei. Meu carro ia e voltava, ia e voltava, ia e voltava. Foi mal, Nando. I got supplies. Ah, tranquilo. Acho que eu deitei um cara aí. I got supplies. O meu carro ia e voltava, eu não sabia nem onde eu tava indo, nem onde eu tava indo. Alguém pegou a munição da AW? Alguém pegou a munição da AW? Cara, eu tinha visto em algum loot. Peguei uma AW aqui, mas tá com 6. É, tá lá no drop ainda. Get out, tchau. Watch out! Florida, da munição? Ainda não. Ainda não. Tá ali, mano, eu marquei. 18 munição, Tênis. Olha o cara da nova. Ele atira, mano. Em cima aí. Marked a location. Tomadinha. Miguel Pereira deu cala a boca no like. Vai, galito. Tá de boa, brabo? Cara dando até. Cara dando tequinho pra achar que ele é boot. Boas tardes, manito. Mas é. Cadê as Zezé, munição? Tá boa, né? Passando mais um avião aqui em cima, mano. Cara aqui, mano. Um bug lá em cima lá. Tem um cara caindo de paraquedas aqui agora. Onde? Lá em cima? É, aqui onde tem a asa delta aqui. Só vou ser eliminado. Já. Era lá embaixo no carro. Marked a location. Vou entrar no carro, hein. Porra. Aham. Só falta de lá de baixo. Tem um carro na nossa direita aqui, mano. Agora por aí, Zezé. Vou deitar aqui no teu fundo. Ficou perdidinho com o dragão.
Comida do Marcelo é braba, mano. Gosta? É maneiro, né, mano? Será que é a igreja? A igreja tá muito longe, eu acho que tá um pouco pra cá, mano. Na casa ela ali. Achei ele aqui, ó. Porra. Achei ele, tá nessa árvore amarelinha aqui, ó. Watch out! Perdão. Saiu dali, mano. Aí. Aqui na direita. Ah, ouvi e passo. Ouvi também. Abre aqui, ó. Aí ele. Errado na mão, não. Deixa eu cair. Agora que eu vi que eu tenho um dragãozinho aqui na mochila. Agora onde que eu peguei, eu não sei. Era no telhado lá na frente lá, mano. Mirando pro lado da aberta aqui. Impressão minha, chamaram um drop aí. Não vi drop não. Ah, drop aí na frente. Watch out! Mas é do jogo. Tem um na chamada. O meu tá todo cagado. Indo lá no drop, ó. Tem um indo lá no galpão. Tem um drop. E tinha um indo no galpão lá, ó. Pra cá, irmão. Enemy spotted. Tá aqui, for real this time. Tô com a minha esquerda. Alisson Pereira deu cala a boca, Mike. Os caras caíram aqui. Tô, Batmanzinho. João Batista deu cala a boca no like.
cara, lá em cima do morro. Brincada. Os dois morreram. Tava mais ou menos onde? Em cima do morro. Marked a location. Tô muito mal, mano. Tá parado bem mais lá em cima. Watch out! Dois lá. Esse daqui tu pegou? Do galpão. Já, mas eu acho que tem um nesse galpão aqui que eu tô ainda, mano. Peraí, irmão, que fui na canhota aqui. Porra, que isso, cara. Olha lá, mano. Doidão. Tranquilo, caralho. Eu achei que era vocês, mano, de carro. Depois que eu olhei no mapa que eu fui ver o bagulhinho do carro inimigo. Victory belongs to us. Pesada. Uma mamada violenta na sniper. O Nandão é GG, pô. Isso é tudo, a lenda. O brabo. Vetando o cara de jogar, pô, nossa. Que feliz, ô João. No medinho. Welcome to PUBG Mobile. Enfim, consegui jogar uma partida do começo ao fim? Porra, Zezé. Pô, viu a partida toda, Zezé. Agora foi, né? É, ainda com 6 kills. Ainda com 6 kills ainda. Porra, matador, cara. Zezé mata. É Nandão, pô. Nandão tá aí, mano. Esquece. É a lenda. Porra, tá jogando com a lenda, mano. Tá mesmo. Tá jogando com a lenda. Tem que dar uma travadinha lá, até eu era pra ter ficado vivo.
Mas essa é GG de novo. Essa vai dar certo. Então deu a vida pra salvar o Scott. Me perdoa. Tá dando um retorno aí ou não? Eu tô jogando mutado aqui. Ah, se tá mutado, não tá dando. Eu tenho que jogar mutado, né? Tá jogando 3 com retorno na outra partida, com retorno na outra partida, pô. Você, Zezé e Xericão. Nossa, retorno. Caralho. Aí eu mutei aqui, calma aí. Desculpa, Zezé e Xericão. Falou Zezé e Xericão 5 vezes aí, mano. Então, onde saiu tanto Zezé e Xericão? Comprar um pouco pra mim, velho. Um pouco de 6 de RAM, 8 de RAM. Puta prey. Tem mais perdido do Brasil. Onde, Rock? Tava do meu lado ali, tava na vozinha ali. O cara tava atrás da vozinha. Caralho, olha onde o cara me acerta, mano. Só existe muito atrás da parede, mano. Tá. Maluco zilou atrás da parede pra caralho. Já tava. Mano. Não passa aí, mano. Mamaram. Tava metendo o pé. Contando com ele, ele meteu o pé. E aí, Rock? Não cai não, hein, mano? E aí, Rock? Pô, nem arma eu tinha. Fala, Mani. Fala, Mani. Até quebrando na casinha ali, mano. Ele tava não, ele tava não, ué. Já terminar de falar aí, eu ganhei a vida. Esse governo Zezé foi mutado, mano.
Quem é que não, Dalt? E não, mano, mas tem nas casinhas ali que os caras vão bater. Aqui já, já chegou aqui, não, Dalt. Dois. O cara no morro já. O cara no morro. Oito no morro, né? Oito no Vai tomar aí. Ah, vai tomar aí. Acho que vai ter um carro lá. Eles estão saindo de carro. Dá um cover aí. Tentei, mas deu certo. Na varandinha. Foi, né? I got supplies. Arrumar snipe pra trocar aqui. Oi. Thank you. Nenhum snipe não? Chamada em Jorjão, mano. Mira, Dalt, já. Incrível é isso, né? O retorno tá tão grande que o Zezé tá mutado e eu ouvi ele. Pelo retorno de outra pessoa. Essa W aqui aquela hora, o maluco já tinha mamado.
Pô, tem um raio de um dragão que eu peguei aqui, essa bosta aqui. Não, tô caçando esse dragão aí. Tô caçando esse dragão. Tá vindo de carro na minha frente, pô. Que é isso? Vem pra caralho. Escade comigo, mano. Escade comigo. Que triste. O que ficou em cima da morra aí? Rosângela Conceição deu cala a boca no like. Dona Ru. Dona Ru. Para aqui porque tá foda o retorno. Rosângela Conceição. Rosângela Conceição compartilhou a live. Conceição. Ó, vou meter o pé. Ela falou certo no outro. Ela falou errado. Assados. Foi é possível jogar assim, mano. Puta que pariu, é muito retorno, mano. Tá maluco. O cara mutado e dá retorno do mesmo jeito, mano. Tá doido com retorno da desgraça. Bora, trapinha! Ah, tem que ser, mano. Aqui pelo Discord, não tem como não. Tem que entrar pelo Discord pra jogar, porque tem condição, mano. Muito retorno, mano. Muito. Welcome to PUBG Mobile. Marked a location. Marked a location. O cara faz a atualização e o retorno fica. O retorno continua. Está em nuca. Complicado.
Nossa, quanta gente. Supino, não. Espera aqui ajeitar o almoço. Pela preguiça, não tem nada pronto. Para não cair. Um teto, olha a minha vida, mano. Sai, meu amor. Pulei pra trás e o cara me derrubou, meu. Tá procurando onde eu tô. Acho que nem tem cedo. Vai. Achou. Bora. Tá vivendo lá ainda. É o quê? Mas Zezé caiu aonde que tu... Opa. Onde o Nandão caiu? Deu tempo lá, o cara com dois caras. Derrubei dois que já. Ah, tô relado o Nandão lá. Tá todo mundo aí, Nandão. I'm recalling a teammate. Mutado. Caralho. Eu não dou mutado aqui porque eu não tenho condição não, mano. Chamar o Zezé ali agora, a mulher repetiu 50 vezes a mesma coisa. Partiu, morreu no eventinho.
Ela tá lá já, mano. Muito na casinha. Na frente ali, Rosa. Né? Vai não, Zezé, vai não, Zezé. Vai. Eita, mano. Vai não, Rosa. Tem smoke pra fazer aí, Zezé? Não. Tem cara na casa também, hein? Na reta dessa árvorezinha fininha. Watch out! É porra, Lisa. Help! Ele vai vir aqui agora em mim. De outro, mano, na direita. Uma de cabra, velho. Que estreza. Welcome to PUBG Mobile. We will be taking off soon. Be prepared. Lesão da saideira agora. Esse erro. Coloquei em homenagem a ele, pô. Ele gosta muito, ele podia terminar a live sem jogar isso aqui. Podia fazer. Moleque, o cara tomou pra caralho de pistola, mano. Oi, meu Deus.
Tá vivo aí, Nandão, morre não, mano. Porra de mapa escroto. Isso. Não é o mapa que tem, pô. Ele que precisa você jogar só porque você gosta, né? Pô, tá maluco. Tem condições. Ele tá no pré. Ainda. Jogo bom, jogo não. Perigo aí, mano. Perigo. O cara aí tá bem embaixo aí, mano. O cara aí tá bem embaixo. Help! Marked a location. Marked a location. Aí mesmo. Agora sobrou quem? Dudu. A lenda e o streaming. Eu confio, mané. Eu confio nesse Dudu, na moral. Ziquei, ziquei, ziquei. A lenda tá chegando. A lenda tá chegando. Vai, lenda. Eu confio em você. Seu loot ainda não dá, ó. Tarde. Falou, até mais tarde. Valeu, valeu. Até mais. Valeu, valeu. Obrigadão geral que fortaleceu a livezinha aí. Tamo junto. É nóis. E até mais tarde, mano. Cuidadão. Valeu.